gente, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Voltei de viagem, já tô assim, a mil, preparando mil coisas. Amanhã a gente vai ter evento, tô levando várias coisas que chegaram aqui lá pro espaço, né? Se você viu os últimos vídeos, você vai saber do que eu tô falando. Olha, isso tudo eu tô levando pra lá agora. Chegou essa bacia pra escaldapés esmaltada. Depois eu vou mostrar pra vocês com calma. Mas aqui tem uma árvore da vida, uma tipo uma mandala que eu vou botar na área externa. Tem cafeteira, tem coisas de organizar. Temos óleos essenciais, temos produtinhos aqui. Essa marca aqui, que é de uma conhecida minha, Sunlis, é muito gostosa. A gente tem home spray, tem banho de ervas, tem várias coisas da marca. E essa aqui também, ó, Bonita Terra. Eu quero mostrar com calma pra vocês esses produtos lá no espaço. Então vambora, que eu já tô atrasada, que eu tenho uma reunião daqui a pouquinho Eu lá. saí, fui lá pro espaço, mostrei o espaço pra terapeuta, fui pro shopping, fui na gráfica, fiz mil coisas e cheguei em casa agora, são 11 horas da noite. Queria mostrar pra vocês como eu subi da portaria aqui pra minha casa com apenas um carrinho cheio. Tem muita, muita coisa. Eu vou aproveitar e vou abrir tudo agora, porque amanhã eu já vou ter que sair de manhã. Então eu quero mostrar um pouquinho pra vocês das coisas que chegaram. E eu tinha comprado uma blusa na Renner online e veio errado o pedido. Aí eu fui lá na loja pra trocar pelo pedido certo e não tinha mais a camisa que eu queria. Então eu tava precisando de uma garrafinha, eu troquei por essa aqui e paguei a diferença. A blusa era mais cara do que a garrafa. Quer dizer, era mais barata do que a garrafa. E ela é térmica, né? Quando a gente chega num nível de maturidade, que a sua sala fica cheia de coisa, assim, você simplesmente não quer receber encomenda. Eu já tive as minhas fases que eu era louca pra receber isso aqui. Na verdade, é tudo pago, né? Mas assim, poder comprar e tal. E agora eu só quero parar de receber, porque fica cheio de coisa na minha sala. E se eu guardar lá dentro, fica mais bagunçado ainda. E aí eu não vejo, eu não abro. Então vou aproveitar pra abrir tudo hoje, tirar tudo daqui, já limpar. Olha como é que tá aqui a cozinha. Já tá com várias coisas aí também pra jogar fora. Vou resolver isso tudo hoje. E assim, não dá pra deixar pro dia seguinte, senão a gente dorme e já acorda estressada com aquele monte de coisa. Vou resolver isso logo. Já vou separar o que eu tenho que levar pro espaço e o que que é pra ficar aqui em casa, mas eu acho que tudo que eu vou ter que levar pro espaço, e eu não sei se vou conseguir levar tudo de uma vez. Então eu vou fazer esse arrangement aí e já Uma volto. das coisas que chegou foi essa bacia esmaltada pra gente fazer as sessões de escaldapés. Aí, olha, gente, chegaram sacolas também de todos os tamanhos. Quer dizer, todos não, né? Mas tem a pequenininha, a média e a grande pra fazer muitas vendas lá no espaço, entendeu? É esse o objetivo. Sacola tem. Ó. Vamos vender muito. Vamos vender óleos essenciais, vamos vender difusor, vamos vender home spray, vamos vender cartão postal, vamos vender tapete de yoga, vamos vender produtinho pra pele, pro rosto, pro corpo. Vamos vender de tudo um pouco do bem-estar. Muitos raspadores de língua, tá? Ah, gente, uma coisa que eu comprei também, que eu amei, quer dizer, nem abri ainda, né? Mas eu acho que vai ficar legal, é uma árvore da vida para pro meu terraço. Vou abrir aqui agora e mostrar pra vocês. Eu achei o tamanho perfeito. Acho que vai ficar muito lindo lá e ele cola com dupla face. Não é linda? Gente, uma coisa que chegou aqui, que eu não tava sabendo o que era, só agora que eu realmente abri a caixa e vi, é um ring light que eu comprei pra deixar lá no espaço. Queria muito falar isso aqui também. Que nesse espaço eu vou sublocar, né? Então, quem quiser produzir conteúdo lá, seja gravação de vídeo pro YouTube, pro Instagram, gravação de curso também, vai ter todo o material lá. Se não tiver todo o material, vai ter grande parte do material, tipo softbox, né? Ring light também. Que é pra facilitar a vida, né, dos produtores de conteúdo. E eles precisarem levar o mínimo possível de coisas pro trabalho deles fluir, né? Então, essa ideia já vou levar amanhã pra eles começarem a alugar e já usar, né? E eu também, né? Obviamente, vou usar muito. E olha que eu comprei também, gente, esse banquinho marrom aqui pra ficar aqui atrás da minha planta na sala, escondendo o roteador, né, que fala do Wi-Fi, esse interfone também, que o meu interfone fica na sala, e o budinho ficou ali. Tem que limpar, que eu coloquei um incenso. Aí ele fica escondido, esse banquinho, tá vendo? Daqui já não dá pra ver. Porque antes essas coisas ficavam aqui em cima do meu rack. Aí eu ficava com um rack muito feio, sabe? Com um monte de coisa ali, um monte de coisa incomodando. Ainda tem esse fio aqui que eu vou tirar. Aí quando eu tirar esse fio e deixar o rack assim, todo limpo, branquinho, eu vou começar
começar a adicionar uns itens chave, sabe? Tipo uns livros legais, sei lá, alguma coisa que eu vou ver aqui pra decorar o rec, porque ele ainda não tá pronto, né? Mesmo já tendo 2 anos que eu tô aqui, ainda não consegui fazer um rec decente. Aí, já mostrando o rec aqui pra vocês, eu queria aproveitar e falar que é minha orquídea, depois de meses, tipo assim, uns 6 meses ou mais, sem dar flor. Olha só quem tá crescendo agora. Tem já 3 florzinhas aqui. Tô emocionada. Mas orquídea é assim mesmo, né? Ela vai renascendo. E aí vai ficar bem mais bonito o rec, né? Com a flor. Eu não sei se eu trago isso pra cima. Melhor, né? Do que deixar ela crescendo assim pro lado. E aí eu vou ajeitar isso aqui amanhã. Vou tirar essas cordas, cortar isso. Mas tá muito bonita. As folhas estão bonitas também. Acho que ela tá crescendo bem. Saudável. E, gente, eu acabei de almoçar. Hoje é um dia que eu tô assim em casa, querendo arrumar tudo. Vou fazer um planejamento também da minha rotina de agora em diante. Então acho que isso vai ficar pra um outro vídeo. Quero ver se eu faço um week in my life, sabe? Aquele estilo, tipo, passando um pouquinho de cada dia da semana comigo. E olha, tem várias coisas que eu tenho que arrumar aqui hoje. O meu quarto de roupas, né? Tá cheio de mala ainda, com as coisas do bazar. Então é isso, tô assim agora. Ah, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, que eu... Não reparem na bagunça que eu almocei. É um bule de cerâmica da Wolf, né? Todo mundo conhece essa marca aqui. Eu achei que combina muito com a minha cozinha aqui. E eu tava cansada de fazer café naquele individual. Então eu comprei esse aqui, que é assim. Vou mostrar pra vocês como funciona. Isso aqui tem uma tampinha. Você coloca o bule aqui, né? Aí... Tem esse filtro de café que eu comprei na Daiso, que é uma loja japonesa que tem aqui, que eu acho que é do tamanho certo. Vou testar depois, mas eu acredito que sim, porque é aquele tamanho mini, né? E aí você faz o café aqui, aí vai ficar aqui nesse bule. Depois você cobre com essa tampinha aqui. E olha que lindo que fica. Eu amei, eu acho que vai fazer muito mais sentido do que eu usar aquele outro. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês qual que eu tava usando. Então, eu tava usando esse aqui que era individual, né? Mas, sei lá, fica feio, sujo. Aquele bem ou mal também dá pra usar de forma individual. E também acabei comprando esse... Ai, tá sujo. Essa garrafa térmica aqui. Essa cor eu achei que combina demais aqui com a minha cozinha, né? Com a parte dos azulejos. Eu gosto muito desse rosa, meio um rosa antigo, né? E aí eu vou colocar então aqui o café quando eu fizer em mais quantidade, pra ficar rendendo aqui quando tiver visita e tudo mais. Se não tiver visita, eu vou colocar naquele bulezinho menor e vai ficar ali. Mas é isso, tem essa garrafinha de água que eu também, que tava horrorosa. Aí eu comprei aquela outra da Renner que eu mostrei pra vocês. E é isso. Ai, gente, esqueci de dizer. Esse porta-papel toalha eu também comprei lá na Daiso. É super baratinha essa loja. E aqui eu tô com umas amostras de chá, da marca de chás que a gente tá trabalhando lá no espaço, que se chama A Poesia do Chá. E os chás são muito maravilhosos. Esse aqui é o Doce Memórias. Eu acho que é o meu favorito deles, assim, pelo que eu provei até agora. Ele tem um sabor adocicado. Enfim, eu acho até que eu vou fazer ele hoje. E tô gostando muito de trabalhar com eles. Aqui são apenas algumas amostras, depois eu mostro pra vocês as embalagens e os sabores que eles têm. E já deixei aqui pra fazer um cafezinho mais tarde. Coloquei assim e vou deixar isso aqui também. Acho que fica prático, porque fica logo acima aqui da bancada, né? E, gente, isso aqui é porque essa tomada aqui é 220 e eu não sabia quando eu me mudei pra cá. Então, já queimei algumas coisas aqui, aí resolvi colocar esse X. E vou colocar todos os meus suplementos no outro armário aqui da cozinha, porque eles estavam aqui, mas não fazia muito sentido estar aqui. Então, é isso. Só pra não perder o costume, chegou mais caixa de coisa pra eu levar lá pra casa. Essa aqui é uma caixa que tem o softbox, né? Então tem dois softbox, que é aquela iluminação pra gravação de conteúdo, com os tripés. E tem também o controle remoto, então acho que vai ser bem útil, né? Lá na casa. Aí eu vou levar amanhã. Eu só não sei se eu levo nessa caixa ou se eu tiro da caixa. Eu vou pensar.
Olha, então é como eu tinha imaginado mesmo. O softbox vem numa sacola que dá pra levar muito mais fácil do que levar a caixa. Então que bom que eu abri. E agora eu vou abrir rapidinho pra gente ver se tá certinho, né? O material solicitado. Mas eu acredito que sim. Aqui estão os dois tripés. Aqui estão as caixas com softbox mesmo. Tem o controle. Eu nunca usei softbox. 5 anos de YouTube já, mas eu nunca usei, realmente nunca senti necessidade. Sempre tive muita luz natural trabalhando ao meu favor. Mas eu acho que é sempre bom pra gente poder gravar à noite. E se tiver um dia assim, mais chuvoso, dependendo do local, não é tão iluminado. Então eu acho bom, sempre bom ter um softbox, sabe? Pelo menos um pra contrapor ali o lado que não tá com luz. Mas de qualquer forma eu comprei logo dois, porque em dias de chuva, dias escuros, dias à noite, a gente precisa dos dois, né? E olha o que eu tô usando aqui hoje, gente, pra ficar em casa. Isso aqui é muito quentinho, muito confortável. Era da minha avó. Parece um bichinho, né? Peludinho. Ai, ai. Engraçado, né? Primeiro, gente, queria começar mostrando esse porta-joias maravilhoso, que é tipo num couro verde, né? Nossa, é muito lindo. E por dentro, ele é de linho. Deixa eu ver se eu consigo abrir pra vocês. Não sei se é linho, mas é parecido com linho. Olha isso, é a cara da riqueza. E tava com 65% de desconto. Eu tava precisando de um desse pra organizar, né, meus anéis, brincos. Muito lindo. E acabei comprando também essas tachinhas. Tipo pin, sabe? E ele é douradinho, tá vendo? Com ouro velho. E assim, eu acho que pra colocar em quadro de cortiça, né? Eu nem tenho quadro de cortiça pra falar a verdade. Porém, eu tô com um projeto que eu quero fazer um vision board. E aí eu já pensei, né? Nossa, acho que eu vou fazer um vision board num quadro de cortiça com esses pins aqui, prendendo fotos. Porque eu quero colocar do lado da minha cama. Inclusive, vou gravar um vlog. E tava de R$39,90 por R$9,90. Então achei que valia a pena. Escolhas na Zara Home. E nessa última promoção da Zara Home, eu também consegui esses talheres aqui com desconto. Então, eu comprei e renovei, né, meu jogo de talheres aqui de casa. É isso. E, gente, olha como tá ficando linda minha caixinha de joias até agora. Tem dois brincos, né, três brincos só, o resto é tudo anel. Porque eu tenho muita argolinha que não cabe aqui. Mas eu vou tentar achar outros brincos pra colocar aqui. E é isso, eu amei essa caixinha. Nossa. Só falta pra ficar perfeito gravar minhas iniciais aqui. AK. O que vocês acharam? E hoje tá sendo realmente aquele dia da preguiça. Eu nem passei maquiagem no rosto, não passei nada ainda. Vou descansar um pouquinho aqui, porque hoje é o meu day off de trabalho, mas ainda vou fazer algumas coisinhas de trabalho. Mas eu queria terminar esse vídeo por aqui. Até o próximo. Beijocas.